Haas realmente tinha uma expectativa baixa para a temporada, inclusive fala sobre a mudança de gerenciamento, e Mike Elliott pode chegar na Ferrari, vamos falar sobre isso agora. Camisetas excepcionais você encontra na Paddock BR, 100% algodão, não encolhem, todas as equipes e pilotos, você tem o cupom RESSACA F1 aí embaixo para adquirir com desconto e frete grátis, tem moletons, tem um polo também, então entre pelo link aí na descrição. Jogos e gift cards é lá na Instant Gaming, F1 Manager, chave do Windows, jogos para Xbox, PlayStation, PC, tudo você encontra lá, entra pelo link na descrição. E tem também links da Amazon para você estar efetuando compras diversas, tem um link geral, você ajuda o canal e tem também outros produtos. Saindo um pouquinho desses vídeos em que nós pegamos um único tema e destrinchamos, vamos falar aqui sobre duas notícias importantes. A primeira é sobre a Haas, lembrando que as fontes sempre ficam na descrição. O chefe da equipe, o Ai Okamatsu, afirmou que sua previsão de que o time estaria lá no fundo do grid em 2024 não foi uma manobra evasiva, enfatizando, inclusive, que qualquer expectativa mais otimista seria estúpida ou arrogante. E ele fala isso porque realmente acreditava que a equipe não estaria em uma posição tão boa quanto está hoje. É claro que a temporada da Haas não é a melhor que ela já teve na Fórmula 1, mas se comparada ao que vinha tendo nos últimos anos, com certeza deram um salto de qualidade e no momento conseguem marcar pontos, por exemplo, com Nico Hülkenberg e por vezes tem também boas exibições de Kevin Magnussen. Só que não para por aí. O Komatsu também enfatiza que a equipe necessita focar nas próprias capacidades ao invés de contar com falhas dos concorrentes. E isso nos mostra muito como era a mentalidade do Gunther Steiner. E por que que eu digo isso? Não é aleatório. No início do ano, quando o Komatsu foi anunciado para o lugar do Steiner, ele deu entrevistas, né? Obviamente todo mundo queria saber a visão dele, e ele falou que tinha reuniões com o dono da equipe, o Gene Haas, e falava que sim, as coisas poderiam ser feitas diferentes, eles poderiam ter resultados melhores, poderiam fazer um gerenciamento melhor, realocando recursos, pessoal, ou seja, dentro daquele universo Haas, que tem aí pouco mais de 300 funcionários, e que tem um orçamento também reduzido, além de instalações inferiores às dos rivais, o Komatsu falou aquilo que o Gene Haas queria ouvir, que é o quê? Eu consigo entregar mais sem gastar mais. Eu já fiz algumas críticas aqui no canal, né, ao Gene Haas, que ele quer ter resultados mais expressivos sem gastar dinheiro, porque na Fórmula 1, não investir é sinônimo de péssimos resultados. E investir não significa necessariamente bons resultados, para você ver como é complexo, né? Se você não investe, você já sabe que não tem um bom resultado. Mas investir não é garantia de um bom resultado, então você precisa investir e fazer isso da melhor forma possível. E o Komatsu disse para o Gene Haas, eu consigo fazer melhor sem gastar mais. E pelo visto está fazendo o mesmo. É claro que o projeto do carro de 2024 ainda é muito lá do Gunther Steiner. Porém, o Komatsu mudou algumas mentalidades e também formas de trabalho lá dentro da Haas, e uma dessas mudanças foi o foco maior na compreensão dos pneus na pré-temporada, o que tem gerado alguns bons resultados para a Haas nas suas estratégias de corrida. Então ele mudou o foco da equipe no desenvolvimento e na compreensão do carro e pneus, e isso tem gerado bons frutos para a equipe, que gosta de ser uma parceirona da Ferrari, né? Então é isso, eu quero saber a sua opinião e a sua expectativa para a Haas, se você acredita que com o Komatsu eles vão dar uma guinada mesmo, ou se mesmo assim não vão passar muito disso que estão fazendo agora, né? Que de vez em nunca belisca um pontinho aqui e outro ali contra equipes que têm um orçamento muito mais robusto. Agora vamos para a Ferrari. Nós temos aqui notícia grande sobre a escuderia. Eles têm anunciado mudanças na estrutura organizacional, com Diego Tondi sendo promovido a chefe de aerodinâmica, e existe uma grande expectativa, repare bem, isso aqui ainda nós precisamos tratar como um rumor, ok? De que Mike Elliott assuma um papel de destaque na equipe. A saída do Enrico Cardilli, que foi diretor da área de chassi, abre espaço para novas contratações de peso numa fase crítica em que a Ferrari se prepara para desenvolver o monoposto de 2025 e, claro, também fazendo contratações pensando já no novo regulamento de 26. Tondi, no caso, que está assumindo como chefe de aerodinâmica,
já é experiente e vai assumir um departamento sob pressão, enquanto Elliot é visto como uma forte experiência, como uma potencial adição crucial para o futuro da equipe. E se você somar isso tudo, ainda tem Frank Sanches, ou Sanches, alguma coisa assim, que é um aerodinamicista que trabalhou na Sauber, AlphaTauri, Marussia, Toyota, e ele pode chegar também para estar ali junto do Tonde, né? Sob o comando do Tonde, no caso. Ou seja, Mike Elliott, pai do Zero Pod, cara que saiu chutado da Mercedes, mas que existem aí algumas indignações por parte da torcida e da imprensa de que ele foi, vamos dizer, injustiçado. Cara que tem anos e anos e anos de experiência na Mercedes, pegou o período campeão da equipe e com certeza tem muito a acrescentar. Se tornou um agente valioso no mercado. Um agente livre valioso no mercado. E com certeza o Elliott vai aparecer em alguma equipe em breve. É o tipo de cara que não vai ficar muito tempo desempregado. Ele tem o tal período de jardinagem, mas esse período eu nem lembro quando acaba, se é que já não acabou, né? Porque você tem a chegada ali do James Ellison para salvar a Mercedes e tal. Eu não vou lembrar exatamente quando foi, mas esse período aí da quarentena pode até já ter acabado. De qualquer forma, a chegada do Mike Elliott pode ser crucial para a Ferrari no momento em que eles querem também arriscar um pouco mais. Talvez esse pensamento mais fora da caixinha do Elliott seja o que a Ferrari esteja procurando. Para o regulamento de 26 eu estou falando. 25 não vale a pena você reformular o carro do zero, gastar uma nota para reformular o carro todo. Inclusive, convido vocês a assistirem um vídeo que vai ser lançado em breve aqui no canal. Um vídeo longo de análise técnica das quatro principais equipes na primeira parte do campeonato para a gente compreender por que, que a Red Bull, por exemplo, caiu, a Ferrari caiu. Então vamos ter um parecer mais técnico sobre isso. Só que voltando à questão do Elliott, para 2026, ele pode ser justamente o que a Ferrari precisa e procura. Ainda mais que as conversas que estão saindo já há algum tempo é de que o Newey não vai para a Ferrari. É claro, pode surgir aí a notícia daqui a pouco, um breaking, Adrian Newey assina com a Ferrari? Claro, gente, não estamos descartando, estou apenas repassando aquilo que os rumores têm colocado para nós. Mas faz sentido a Ferrari passar a mirar o Elliott quando o Newey já não tá mais tão dentro assim do projeto, e não que Elliott e Newey necessariamente vão fazer a mesma coisa, vão exercer a mesma função ou ter o mesmo comando na equipe. Só que o Elliott pode chegar para ser esse cara com o pensamento fora da caixinha que a Ferrari está precisando para dar aquele passo que está faltando na busca por um título, na busca por um carro vitorioso. Então esse rumor faz sentido. Eu acredito que a notícia tem sim a sua lógica e a gente tem que esperar para ver se vai ser mesmo com a Ferrari que o Elliott vai assinar ou se ele vai fazer, por exemplo, como o Binotto, vai apostar num projeto novo aí da Audi e tentar levar a Audi, que é uma folha mais em branco, né? É uma equipe que vai estrear com uma outra mentalidade, por mais que vá pegar o pessoal da Sauber, em tese eles vão mudar muita coisa ali dentro e aí você pega esse trabalho do início, né? A Ferrari já tem mais vícios, é uma coisa um pouco mais complicada. De qualquer forma, essa é a notícia e eu quero saber a sua opinião aí nos comentários. Não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no Ressaca F1 nesse período de férias da categoria. Um grande abraço, valeu e falou!